Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Fernanda do meu hotel preferido e hoje nesse vídeo eu vou falar para vocês um pouquinho sobre a minha hospedagem em Penha, tá? Ali no litoral de Santa Catarina. A gente deu uma passada rápida por essa praia, mas eu achei muito interessante. Bom, um grande atrativo de Penha, né? Conhecido da maioria, é o Beto Carreiro, que fica ali pertinho da onde a gente ficou, ali pertinho da praia. Então, assim, gente, a praia é uma praia relativamente pequena, assim, tem um centrinho, tem vários restaurantes, lojinhas e tal, mas não é tão grande como Camboriú, por exemplo. Mas, assim, gostei da estrutura da praia, tá? E esse hotel que a gente ficou, que é o Hotel e Pousada Manguinho, foi uma grata surpresa que eu tive, tá? Olha, gente, a gente tá no Hotel Manguinho, Hotel e Pousada do Manguinho, aqui em Penha, aqui em Santa Catarina. Um hotel pequeno, mas é um hotel bem confortável. Esse quarto aqui, então, acomoda quatro pessoas. E ele é um hotel à beira-mar, na beira da praia aqui. Tem estacionamento. Olha. Agora à noite não dá para ver muita coisa, mas eu achei que ele tem uma boa localização e o quarto é bem confortável, bem. Eu escolhi entre as avaliações, né, e a disponibilidade que eu encontrei no Booking, até porque, mais uma vez, a gente tem aquele problema de quartos quádruplos. Não são todos hotéis e pousadas que têm acomodações que acomodam quatro pessoas. A pousada Manguinho tem um quarto que acomodava nós quatro, né? Era o mesmo ambiente, mas, né, duas camas de casal. Era um quarto confortável, um quarto assim com um bom aspecto, aquela sensação de higiene, sabe? Um hotel, uma pousada pequena, mas assim com várias vantagens. Entre elas, localização, porque ela fica à beira da praia, tá? E fica pertinho assim de todos os lugares para comer. Você sai a pé, tem pizzaria na esquina, tem outros restaurantes também. Então, localização na praia, um bom estacionamento e assim, gente. Além do preço ser interessante, ser uma boa hospedagem, o café da manhã, gente, eu me surpreendi. Amanhã ele fica no terraço, então tem uma vista para a praia muito legal. Mas assim, pensa num buffet com bolos, waffle, opções de pratos salgados, várias opções de geleias, frutas. Sabe aquele café completão, aquele café que você não esperava? Então, só de bolo eu imagino que tinha uns 8, 9 tipos. E uma delícia, gente. Então, assim. Sabe aquela, quando tu não tem muita expectativa? Quando eu acordei, quando nós acordamos para tomar café da manhã, e a gente viu aquele bifezão com vista para praia, eu fiquei muito feliz. Então, o hotel e pousada Manguinho, tá? A gente, se vocês quiserem se hospedar lá, vocês vão gostar. Meu único, assim, ó, se eu tivesse uma observação para fazer, é que ele é um pouquinho barulhento e poderia ter um blackout, assim, para ficar um pouquinho mais escurinho o quarto, tá? Mas isso são detalhes, porque no mais ele é bem confortável, bem caprichado, atendimento bom e a localização fantástica. Vale a pena, tá? Então, se você quiser ir ficar lá para ir no Beto Carreiro, maravilhoso. Outra dica de uma boa hospedagem que você pode
ir para quem quer ficar no Beto Carreiro, mas também quer curtir um pouco do hotel, é a pousada Pedra da Ilha, tá? Tem um parque aquático que as crianças vão adorar, piscina. Só que, gente, é bem disputada, tá? Você tem que reservar com muita antecedência. Essa pousada Pedra da Ilha é difícil de conseguir disponibilidade. Então, se você quiser um bom hotel, pertinho do Beto Carreiro, praticamente na frente, Pedra da Ilha, mas tem que reservar antes. Então, gente, era isso, tá? O vídeo de hoje era essa dica sobre Penha. Eu espero que vocês tenham gostado e até um próximo vídeo. Tchau, tchau!